Medalha do Mérito Sindical da Findes 2016. Luciano Reiser. Luciano Reiser é natural de Colatina, casado e pai de dois filhos. Doutor em Engenharia da Produção, possui cursos de especialização pela Université de Technologie de Compiègne e pelo MIT, Massachusetts Institute of Technology. É empresário, professor e pesquisador do Centro Tecnológico da UFES, além de autor de várias publicações e livros. Organizou programas como Prodfor, Qualiases, Prodivar e o PCQP. É ainda presidente do Sindinfo, Sindicato das Empresas de Informática, e do Conselho de Educação da Findes, onde participa do Conselho de Representantes. Vilmar Barbosa. Vilmar Barbosa é engenheiro eletricista com ênfase em elétrica, eletrônica e telecomunicações. Empresário atuante no setor de reparação de veículos, ocupa a vice-presidência do Sindirepa. Na Findes, é presidente do Consuma, membro do Conder e representante titular do Conselho Temático de Meio Ambiente da CNI, Coema Regional Sul-Sudeste. Exerce ainda as funções de subsecretário de Segurança, superintendente do aeroporto e coordenador de Defesa Civil do município de Linhares. Ortêmio Locatelli Filho. Ortêmio Locatelli Filho é bacharel em Ciências Econômicas e Administração de Empresas. Industrial do setor moveleiro, é presidente do Sindimóveis, membro da Câmara Moveleira e do Conselho Deliberativo da Sudene. Na Findes, exerce as funções de diretor e membro do Conselho de Representantes.